tá super aquecendo, eu tenho que resfriá-la, tá bom, beleza. Dá uma olhada aqui. Todo mundo offline. Opa, tem algum problema aí? Ah, é mensagem pra mim ali. Team Lenin. Team, por favor, alguma novidade do norte? Sinto muito, meu amigo. Estou preso em Metrópolis, eles não deixam ninguém sair daqui. Conselho, continue em silêncio. Eles fingem que é apenas um problema com a conexão. Tenho certeza que eles já fugiram da cidade. A conexão caiu. Código vermelho, por favor, retirar-se para o abrigo imediatamente. Aê, munição! Mike, ainda há um problema com o cozinheiro da escola. Precisamos de mais um mês para convencê-lo. Se isso não puder esperar... Munição de espingarda, show! Ai, caramba! Fita de coletânea de música falsa. Que isso? Clipping. Mari, não é só vendendo disco que faço minha vida por aqui. É difícil de explicar,
Não posso te contar tudo por enquanto. Enviar mais fotos, Mark. Opa, munição de pistola, dois kits. Não, duas munições de pistola e um kit. Dennis Morgan, mais conhecido como Ferreiro, nasceu em Winston e desde muito novo foi abandonado em um orfanato local após a trágica morte de seus pais. Ele fugiu quando adolescente e foi expulso do seu condado natal por quase 26 anos, durante sua vida incomum. Durante sua vida incomum, Morgan viveu em várias cidades utilizando nomes falsos. Nesse momento, ele é conhecido como engenheiro, chefe do Guardião. Ok, o relatório não está detalhado. Vixe! Peter, olha, eu acho que você está se preocupando por nada. Toda cidade não pode estar envolvida em algum tipo de conspiração. E bem, eles realmente precisam de um cozinheiro escolar regular. Janine. Chave. Não esqueça de entregar a chave para os funcionários da cozinha antes de sair. Ok, acho que a gente vai poder abrir aquela porta lá. Munição de pistola, munição de espingarda e algemas. Excelente! Amanhã continuarei a cavar um túnel para a casa dele. Agora não falta muito. Eu acho que poderemos instalar o grampo no mais tardar até terça-feira. Nossa, alguém estava cavando um túnel para algum lugar aí. Ai, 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 caramba! Status do abrigo fechado.
Opa, munição de pistola. A última bomba? Olha o tamanho da bomba que esses caras... Amanda, veio o Jonas à base A1 sobre a metrópole. Espero que eles nos ensinem como se comportar. Meu Deus, será que se explodir essa bomba aí dá um... O foguete está pronto para o lançamento, espere pelas ordens. Não atire. Metrópole? Graças a Deus, estou dentro. Mais um passageiro, olha aí. Munição de pistola. Pô, valeu a pena esse lugar aqui, viu? Peguei muita coisa. Segunda-feira, transcrição. Você está certo de que agora é o momento certo para isso? Ok, mas quando? Eu gostaria de esperar um pouco mais. Olha, estávamos esperando pelo ônibus, é o 30. Tudo bem, seja rápido. Chave da ferrovia. Aê, código de bloqueador 6767. Já posso ir embora com o trem. Vamos lá, vamos embora. Essa estação foi muito boa. Consegui pegar muita coisa nela. Dois de comida, kit. Ok. Os dois passageiros ali. Aqui tem que dar uma ajeitada aí.